Canal Quinco Pellegrini. A leitura dramatizada da história do cangaço. Canal Quinco Pellegrini. Uma narrativa que mistura ação, drama e suspense. Canal Quinco Pellegrini. Fazendo uma viagem no tempo da história do cangaço de Jesuíno Brilhante, Antônio Silvino, até o rei do cangaço, Virgulino Ferreira da Silva, o Lampião. Canal Quinco Pellegrini. Se inscreva, deixe seu like e compartilhe com os amigos. Canal Quinco Pellegrini.